Repórter Mato Grosso desta terça-feira, dia 16 de outubro, começa agora com os seguintes destaques. Curso de Engenharia Sanitária e Ambiental da FMT comemora 40 anos. O Repórter Mato Grosso desta terça-feira, dia 16 de outubro, começa agora com os seguintes destaques. Curso de Engenharia Sanitária e Ambiental da FMT comemora 40 anos. A UFMT seguiu esta semana a 17ª Mostra de Audiovisual Universitário e Independente da América Latina. Mostra de graduação irá apresentar os cursos da UFMT para estudantes de Cuiabá e Várzea Grande. Olá! Ocorre hoje no FMT, logo mais às 5 da tarde, a palestra O Estatístico no Mercado de Ciências de Dados. A atividade faz parte da 15ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia e será realizada no Auditório João Barbuíno Neto, da Faculdade de Arquitetura, Engenharia e Tecnologia. O tema será abordado pela vice-presidente do Conselho Regional de Estatística da Terceira Região, Doris Satie Maruyama Fontes. As inscrições são gratuitas e devem ser feitas num formulário eletrônico disponível no site do FMT. O curso de Engenharia Sanitária e Ambiental do FMT chega aos 40 anos. Para celebrar o aniversário, um professor do curso e um ex-aluno proferiram palestras durante um evento de comemoração. Veja mais detalhes na reportagem. Os estudantes e professores de Engenharia Sanitária e Ambiental da Universidade Federal de Mato Grosso organizaram uma comemoração aos 40 anos do curso. A estudante do 5º semestre de Engenharia Sanitária e Ambiental, Isabelle Rondon, faz parte da equipe que organizou a comemoração e fala sobre a importância do evento para a socialização entre todos que, de alguma forma, fizeram parte dessa história. A nossa ideia foi, de princípio, para reunir tanto os ex-alunos, quanto os alunos atuais, quanto os professores e ex-professores, para estar comemorando os 40 anos da Engenharia Sanitária e Ambiental. No começo era bem diferente, um pouco mais difícil, as coisas eram bem diferentes. Aí, conforme foi passando o tempo, foi aperfeiçoando, melhorando. A gente também tem a oportunidade de ver como os profissionais que se formaram antes podem estar ajudando os que estão agora cursando o curso. O evento contou com a presença de professores que já trabalharam no curso e profissionais que se formaram na instituição nessa área. O professor aposentado de Engenharia Sanitária e Ambiental da UFMT, Rubem Moura, participou da fundação do curso e foi um dos palestrantes. Esse evento é ideia e está sendo patrocinado pelos alunos. Eles que resolveram fazer este evento em comemoração aos 40 anos
do curso de Engenharia Sanitária e Ambiental. Nós somos palestrantes, eu como professor criador do curso e o Isaac como aluno, colaborando, e a gente vai hoje assim rever toda essa história de como é e por que foi criada a Engenharia Sanitária e Ambiental. O engenheiro sanitarista Isaac Cunha se formou na UFMT na década de 80 e foi um dos palestrantes convidados para o evento para falar sobre sua experiência profissional nessa área. Ele atua em Tocantins e Goiás desde que terminou a faculdade. Como que é para você ter estudado aqui na UFMT esse curso? O papel do engenheiro sanitarista perante a sociedade ele é de extrema importância, né? Nós somos os médicos preventivos, porque a gente trata da medicina preventiva, com saneamento básico, que é tratar a água, tratar o esgoto, destinar de forma adequada os resíduos sólidos. Tudo isso aí evita muitas doenças, né? Então, o nosso papel nesse contexto da medicina preventiva, ele é extremamente importante. E ainda com relação ao desenvolvimento sustentável, o nosso papel também se torna relevante, porque o desenvolvimento sustentável ele está intrinsecamente ligada à qualidade de vida. O vice-reitor da UFMT, Evandro Soares, prestigiou a abertura do evento. Parabéns, excelente evento a todos. Bom dia. Estão abertas as inscrições para o doutorado em enfermagem na UFMT, como fluxo contínuo. São 12 vagas para o ano que vem. Para o início, no primeiro semestre, as inscrições vão até o dia 19 de outubro. Para o segundo semestre, devem ser feitas de 15 a 19 de abril de 2019. A inscrição é presencial e deve ser feita na Secretaria de Pós-Graduação da Faculdade de Enfermagem. O edital está disponível no site da universidade. Estudantes do ensino médio de escolas de Cuiabá e Várzea Grande vão poder conhecer de perto as características dos cursos da UFMT durante a mostra de graduação. O evento será realizado no dia 8 de novembro. A exposição sobre os cursos será feita pelos alunos da universidade, dos campos de Cuiabá e Várzea Grande. A repórter Amanda Sampaio tem mais informações. Eu vou conversar com a Lisiane Pereira de Jesus, que é pró-reitora de ensino de graduação aqui na UFMT, sobre essa amostra. Lisiane, por que foi escolhido o dia 8 de novembro? O dia 8 de novembro é um dia estratégico, porque nós temos aí ocorrendo o Enem, né, nos dias 4 e 11 de novembro. E o dia 8, além de ele cair bem na semana que intermedia, né, os dois dias do Enem, ainda temos a nossa Semana do Calouro. Então, é um evento que vai ocorrer simultaneamente à Semana de Acolhimento ao Calouro, para que eles também possam participar, se for da intenção deles, né? Qual o objetivo desse evento? O objetivo principal do evento é divulgar os cursos de graduação da UFMT, presenciais e à distância, e também auxiliar os alunos do ensino médio, né, do terceiro ano do ensino médio, na escolha de sua profissão. Então, como os cursos vão mostrar o que eles têm a oferecer, então esse aluno vai poder ver cursos de diferentes áreas e também ter conhecimento de todos os cursos que a UFMT oferece. Para quem esse evento é destinado? Ele é destinado principalmente para os alunos do terceiro ano do ensino médio, de escolas públicas, estaduais e privadas também daqui de Cuiabá. Quantas escolas estão agendadas? Nós fizemos uma parceria com a Secretaria de Educação do Estado, então nós temos cerca de 147 escolas credenciadas na Secretaria, mas ainda temos mais um volume grande de escolas privadas que vão fazer parte do evento, né? Qual o número de cursos que toparam participar desse evento? Isso foi o mais legal, porque nós temos, assim, entre Cuiabá e Várzea Grande, cursos de graduação presenciais à distância, a gente tem um total de 67 cursos. E 55 cursos aderiram à participação na mostra e confirmaram a participação na mostra. Então, vai ter muita coisa bacana para a gente mostrar.
De que forma eles vão passar, né, o conhecimento deles sobre o curso e mostrar, né, para os alunos visitantes o conhecimento que eles podem ter estudando aqui? Então, isso foi um desafio, né? Porque hoje, essa juventude de hoje, os jovens, né, eles são muito visuais e eles não se conformam mais, por exemplo, com informações somente por escrito. Nós vamos ter os folhetos que foram feitos pela SECOM, né, a nossa Secretaria de Comunicação daqui da UFMT, com informações sobre todos os nossos cursos, como, por exemplo, o número de vagas, o horário que ele é ofertado, o perfil do egresso e também a descrição do curso. Então, tem essas informações para que o aluno possa levar para casa, para todos os cursos, né? Aqui tem um exemplo de Engenharia de Minas, de Várzea Grande, e Educação Física Bacharelado aqui de Cuiabá, e nós vamos ter ainda um outro folheto com todos os cursos do interior, né, que nós temos a oferecer. Mas nós fizemos uma reunião na organização desse evento com os coordenadores de curso para que a gente inovasse nessa mostra, que não fizéssemos só coisas no papel ou somente textos, que os cursos inovassem, né, na demonstração e na apresentação do seu curso para o aluno, de forma que ele pudesse interagir no stand, né, para poder realmente verificar o que o curso tem a oferecer e facilitar a sua decisão. Como nós já dissemos, né, o evento vai ser no dia 8 de novembro. O período vai ser o dia todo? Como vai ser e qual o local do evento? O local do evento vai ser na frente dos estantes, vão ser montados na frente do restaurante universitário. O evento vai ocorrer no período da manhã e da tarde e nós vamos estar, durante todo esse tempo, esperando esses meninos chegarem das escolas para ver o que nós temos para oferecer. Uma outra coisa interessante que vai acontecer é que nós temos um projeto de extensão da física, que vai montar uma espécie de demonstração, uma mostra, né, que é o Física e Arte. Então, esses alunos também vão ser convidados para se deslocarem aqui dentro da UFMT para o local da mostra do Física e Arte, também para ter uma imersão maior nessa mostra de cursos. Ok, Lisiane, obrigada pelas suas informações. Amanda Sampaio para o Repórter Mato Grosso. Uma última informação. Está sendo realizada esta semana no UFMT a 17ª MAUAU, Mostra de Audiovisual Universitário Independente da América Latina. São 61 curtas de diferentes estados brasileiros, sendo 15 de Mato Grosso, além de um filme argentino e outro chileno. As exibições acontecem em duas sessões, uma às 5 da tarde e outra às 7h30 da noite. Entre uma sessão e outra, serão feitas apresentações artístico-culturais no auditório do Centro Cultural da Universidade, com entrada gratuita. O Repórter Mato Grosso de hoje está terminando. Estamos de volta amanhã. Até lá!